que sua irmã Raíssa diz sobre tudo isso? Você sabe que ela vai aceitar o que eu decidir. Aliás, Alessandro, o que você sente pela minha irmã? Está interessado nela? Por que está deitada? Está doente? Não. Só estava dormindo. Mas você está muito pálida, Maricruz. Aqui eu não comi nada. Por quê? Ah, eu perdi a vontade. E você prefere ficar deitada? Não, não é isso. Eu levantei, sim. Pergunta pro Eusébio, ele me viu de pé. Eu disse para ele não trazer mais comida de lá, que eu não quero. Maricruz, por que você fugiu da fazenda? Por que me abandonou? Pra você ficar com ela, com aquela cobra. Eu conheço essa cobra há muitos anos. E sempre conversamos, rimos, passeamos juntos, mas jamais me interessou como mulher. É verdade. Você não acha que se estivesse interessado, teria casado com ela muito antes de ter te conhecido? Isso é verdade. Por que acha que não fiz isso? Simplesmente porque a Esther não me interessa. Por favor, Esther, não volte a incomodá-la. O que você quer? Que a Esther não volte a dirigir a palavra ao Otávio? É, se for preciso, não fale. Nós temos que ir levando essa situação. Como? Tornando agradável a estadia daquela selvagem entre nós? Nós não podemos fazer outra coisa, Lúcia. Tudo bem, Miguel. Eu nem mesmo vou olhar para o Otávio na frente dessa garota. Eu agradeço muito, Esther. Daqui a pouco, nós vamos ter que nos trancar nos nossos aposentos para não incomodar a moça. Não exagera, Lúcia. A coitada dessa menina não incomoda ninguém. Já está sentindo peninha dela? Ai, por favor, Lúcia. Tá, por favor, não discutam. Eu já disse que não precisa se preocupar, Miguel. E de mim, você gosta? Muito, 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 muito. Eu casei com você por alguma coisa. Você não acha? Porque você me ama muito, Otávio, como eu amo você? Uhum, por isso. Maricruz, quer voltar comigo para a fazenda? Como quiser, meu amor. Eu sempre vou ficar com você. Sempre. Ai. O que foi? Ai, eu fiquei tonta. Há quantos dias você não come, Maricruz? Desde que eu voltei para cá. Ai, eu queria morrer, Otávio. Não, nunca diga isso. Ué, é verdade. Pra que viver sem o seu carinho? Teria sido como se eu ficasse cega pro resto da minha vida. Porque você é a luz dos meus olhos. Porque eu nunca vou amar ninguém além de você. Vamos indo, então? Vamos, Otávio. E eu não vou fazer coisas ruins. Tá bom. Mas me diz a verdade. Você está interessado na minha irmã? Sinceramente, Carola, me sinto sozinho. Me sinto sozinho. E se não conseguir encontrar a minha filha? Acho que a sua irmã Raíssa pode ser uma ótima companhia. Embora... Embora o quê? Não quero dar esperanças e nem quero tirá-las. Você não gosta de quê? A Raíssa tem um objetivo. Não sente amor verdadeiro por mim, Carola. Ah, e Alessandro? Me perdoe. Olha, me desculpe ser tão claro por se tratar da sua irmã, mas ela está apenas interessada em garantir o futuro dela. Não disse isso pra ela, não é? Não com palavras. Mas sua irmã é tão inteligente quanto você. E? Sabe esperar. Caiu bem essa canjinha, né? É, Maria, obrigada. Olha, não fica assim sem comer. E também, não saia dessa casa assim, porque... Ah. Você é a mulher do seu marido. Ah. E é bom vocês ficarem juntos. Não, eu não vou fazer isso, Maria. Nunca mais. Tá bom.
Água. Obrigada. Obrigado, Maria. De nada, senhor. Otávio. Hum? Vem mais pra cá, anda. Senta aqui. Vem. Tá tudo bem. Eu tô aqui. Ai, meu Otávio. Como eu te amo. Eu só me sinto feliz quando você tá aqui do meu lado. E quando não tá, eu fico o tempo todo pensando em você. Maricruz, não é bom amar tanto uma pessoa. Ah, mas a dona Lúcia não ama assim o seu Miguel, hein? Sim, provavelmente sim. O ama muito, mas demonstra de outra maneira. Ah, e o que ela faria se visse ele conversando com outra mulher baixinho e a outra passasse o dedo na carinha dele e ficasse olhando muito? Ela não ia ficar com raiva? Sim, provavelmente. Mas eu não sei se ela puxaria os cabelos. Ah. Maricruz, provavelmente ela usaria outros meios para resolver essa situação. Ah, que bom. Então me ensina esses meios aí, vai. Não, Maricruz. Isso eu não posso te ensinar. Ah, então não deixa a prima cobra da dona Lúcia olhar pra você, nem tocar o seu nariz, nem a sua boca, nem a mão, nem nada, viu? Não deixa. Estão calados? Vamos ver o gado da fazenda que eu te falei? Vamos. Isso já está decidido, Miguel. O que que houve, Esther? O gato comeu sua língua? Não. O seu irmão pediu para não falar com você, porque tem medo do ogro da sua mulher. Ah, também não exagera, Esther. Não, não há nenhum exagero aqui, não, Miguel. Você disse agora há pouco para nem sequer olhar para Otávio. Por favor, não sejam ridículos. Olha, eu só quero paz nesta casa. E por isso nós todos vamos ter que nos esconder da sua mulher. Já pensou se ela pegar uma vassoura e bater em todo mundo? Por favor. A Maricruz é uma pobre menina. Incapaz de fazer mal a alguém. Bom, eu já não concordo, né? É, também existe outra pessoa que pode provar a agressividade da sua mulher. Ângela Beltrão quase matou ela no dia da festa. Da próxima vez que ela entrar em fúria, poderemos testemunhar um homicídio. Eu me pergunto, quem vai acabar morrendo nas mãos da sua mulher ciumenta? Quem tentar nos separar? Tudo bem, vou fazer a Maricruz pedir desculpas. Não me interessa um pedido de desculpa. O que você tem que fazer é exigir um bom comportamento ou... Tirá-la daqui? É, não pode acontecer outra vez. A Lúcia tem razão. A julgar pela violência, ela até pode matar alguém. Eu tô morrendo de raiva do Otávio estar lá agora na mesa com ela. Essa cobra pode abusar e eu não quero que ninguém me separe dele. Isso eu não aceito. Eu não vou conseguir me conter se vir aquela cobra, hein? Ela quer o meu marido. É verdade, Otávio. Se ela fizer aquilo de novo, eu vou arranhar a cara dela assim. Eu vou arranhar a cara dela. Eu acabo com ela de uma vez. Ela que se meta a besta comigo. Não é? Não é? Bom, vamos então, Miguel? É, vamos. Com licença. Tchau. Você notou algo assim, tipo uma alegria no Otávio pelo que houve? Ele zombou. Foi o que eu disse, Esther. Se trata de uma vingança. Se não dermos o dinheiro, ele vai continuar nos torturando com essa selvagem. Peraí, calma, calma, Lúcia. É por isso que eu tô aqui, pra te ajudar. É que ele foi buscá-la, trouxe de volta para poder continuar hostilizando ela. Não se apaixonou por essa selvagem? Também não ama de verdade. É muito fácil comprovar se realmente está apaixonado por ela, como dá a entender. Como? Provocando ciúme nele, por exemplo. De que maneira? Ui, tem muitas maneiras de comprometer uma pessoa. E vamos ter uma ideia para comprometer essa selvagem. Aceita, Lúcia. Nós duas temos que ganhar essa guerra.
Ofélia, então fala com Eusébio e já sabe. Avisa que ele tem que ser certeiro, porque está tudo preparado. Não se preocupe, senhora. Com licença. Quem poderia provocar ciúme no Otávio, hein? Eu já sei bem. Um peão. O José Antônio. José Antônio. É, ele é muito gato, né? Tá, pode ser ele. Preciso voltar. Eles podem estar me procurando. Então já sabe o que tem que fazer. Amanhã você começa. Você não acha que eu deveria entrar no quarto? Não, nem pensar. Você tem que esperar que eles saiam para andar a cavalo como todos os dias, a senhorita Esther e o senhor Otávio. Espera ela sair do quarto, fala com ela e faça a sua parte no plano. Tá bom? Tá bom. Legal. Ai, galinhas, cuidado com a minha cesta. Não estão vendo que foi um presente? O seu Ramiro fez só pra mim. Fora, eu vou levar a comida dele e sai. Ai, mamãe. Me assustou, seu bruto. Bom dia, Maricruz. Como vai? Eu tava te procurando. Pra quê? Não precisa me procurar pra nada, Eusébio, você sabe. Eu só quero dizer uma coisa que te interessa muito. Eu sei que você e eu nunca nos demos bem, Maricruz. Mas eu quero te ajudar. Fala logo o que é, anda. Cuidado com a prima da dona Lúcia. Ah, aquela lá eu já sei que é uma oferecida. Mas e daí? Eu não me importo, porque o Otávio não está interessado nela. Como não está interessado? Eu vi os dois, Maricruz. Você viu? Onde você viu? Lá no Rio. Mas não, é melhor não contar mais não, nada. Não. Peraí. Agora você vai contar o que viu. Fala, o que foi que você viu, Eusébio? Hein? O seu Otávio estava com a senhorita Esther em seus braços. E beijava ela, e beijava ela, e beijava ela um montão de vezes. Você está dizendo a verdade? É, mas pura verdade, Maricruz. O seu Otávio estava beijando e ela aceitava como se estivesse adorando. Até mordeu os lábios dele, aquela descarada. Olha, Maricruz, me faz um favor, tá? Não diz que eu te disse nada. Eu vou matar ela. Agora mesmo eu vou achar essa cobra e vou...